Aí, ó. Demorou, mas chegou a praquinha aí, gente, ó. Geladeirinha. Com 2 semanas aí aguardando consertar. O cara pediu R$ 500. Ó. Defeito nessa placa aqui, ó. Levei pro eletrônico consertar, mas o cara não deu jeito não. Comprei ela pra fora. Pra aqui, ó. Vem até com peça original da Consul. O barulho dela funcionando, ó. Faz até o motor, ó. Esse barulho fazia. Graças a Deus, certinho. Agora põe ela pra trabalhar. Positiva. Tudo de bom aí, tudo certo. Agora põe ela pra gelar. Tchau, obrigado.